Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Educar Sem Mistério. Meu nome é Érica e hoje a gente tem um convidado que é o Henrique. Henrique. E o Henrique hoje vai fazer pra gente os sons das letrinhas. Todo mundo ouve falar, né, sobre os sons das letras. A gente precisa ensinar os sons das letras. E como que ensina, né? Como que eu começo? Por onde eu começo? Então, hoje eu vou mostrar para vocês, na prática, como foi que a gente desenvolveu aqui em casa. Então, vamos lá, Henrique, mostrar para o pessoal como você aprendeu as letrinhas? Olha só, a gente usou essas letrinhas. Elas estão disponíveis lá no Pinterest. Vou colocar lá na descrição do vídeo da onde que eu imprimi. Eu imprimi elas da internet, colei aqui, ó, num papelão velho. Reciclei, né? E a gente usou bastante. Então, ela tem as 4 formas da letra e o apoio visual da boca. Então, isso aqui também ajuda bastante a criança, né? Esse apoio visual aqui também é importante, tem para todas as letrinhas. Você também pode imprimir. E nós fizemos como? A gente trabalhou essas 5, fizemos bastante vezes, depois nós fizemos mais 5, e eu fui incluindo de 5 em 5, tá bom? Henrique, vamos mostrar então o som das vogais pro pessoal que você aprendeu? Fala bem alto pra gente. A, E, I, O, U. Isso. E o H? Não tem som. Muito bem. Ela é uma letra o quê? Espertinha. Ela pega... A som da outra. Isso. Então, se eu colocar um H perto do I, qual som que forma? H não tem som. Isso. Aí eu ponho aqui, ele forma o I. O, né? E agora a gente vai lá para as consoantes que tem som, não é? Então, vamos lá? Faz para mim aqui, ó. Começando a letra V. Vai lá, põe o dedinho. Isso, agora vamos lá no M. Começa lá na letrinha M. Fala bem alto para todo mundo ouvir. Deixa eu ver o som do L. Olha para mim, faz o L. Começa com I. É aqui, ó. É porque essa é a letra maiúscula, essa é a letra minúscula. Por isso que ela tem essa forma. Agora vamos lá para a fileira do B? Faz os sons do B, então, vai. B. Qual que é esse som aí? É o som do... Faz. L. Som do R, raspa a garganta, ó. Isto. D. G. Mamãe, e o outro assim, ó? É. Então faz o som do Q, vai. Q. W. Y. Qual que é o som do Y? I. Muito bem. Você gostou de aprender? B. D. E. E. N. Não sei. G. G. H. I. J. A. O. Não sei. D. Não. T. D.
Não sei. W. W, X. Não, qual que é o som do X? Não, é X mesmo. É X. Não, mãe, é que é só um nome. Então vai, termina. D, Y. Y, Então, pessoal, gostaram aí de ver um pouquinho das nossas experiências aqui com a alfabetização? É assim que começa. Criança é criança aqui, aí na sua casa, né? Onde quer que seja. Mas a criança, ela tem uma curiosidade dentro dela. Se a gente souber caminhar dentro dessa curiosidade, essa curiosidade nos ajuda na hora de aprender a ler, né? Então, curte aí, comenta para mim se você já fez esse trabalho antes, se você já viu, se já experimentou. Eu tô aqui para inspirar você, mãe, família, professora que ainda não trabalhou esse método, trabalhe. Vocês vão ver quando a gente chegar nas experiências das sílabas, como é diferente quando se trabalha com o método fônico. Então, pessoal, se inscreve porque a gente vai continuar com vídeos assim, porque aqui o nosso objetivo é ver todas as crianças lendo no tempo certo, tá bom? Um beijo grande e até o próximo vídeo.